Vou dar do da clínica. A filha do piscina ali, né? Você não tá pronta ali, vai dar a planta aí. Hã? Olha essa planta aí. Okay. Essa plantinha, fica para aqui no piscina. Aqui, né? É. Meu ponto é aqui mesmo, isso aqui é o corpo à ladeira aqui, já pega o voo pousando no aeroporto aqui. Eu sei que você é moto aqui. Passou da 78 no solo às 14 horas e 24 minutos.
às 1h78, livrou a pista de pouso às 14h 25 minutos. Oi, filho.
Obrigado. Estação Salvador.
7h59, fora das 15 horas e 10 minutos.